Olá pessoal, tenho uma excelente notícia para todos os interessados no processo de Golden Visa Portugal. Hoje é segunda-feira, dia 17 de abril, acabamos de ter aqui acesso a uma informação. Existia uma dúvida muito grande se o governo português iria aceitar os pedidos de Golden Visa que foram protocolados, né, submetidos a partir do dia 16 de fevereiro de 2023, né, que foi o dia que o primeiro-ministro de Portugal, António Costa, emitiu aquela declaração dizendo que iria acabar com os processos de Golden Visa. E ficou uma dúvida muito grande se os protocolos, né, os pedidos feitos a partir do dia 16 de fevereiro, que tiveram muitos pedidos, nosso escritório, por exemplo, protocolou vários pedidos de Golden Visa a partir dessa data, ficava essa dúvida, né, se o governo iria aceitar ou não. E hoje a gente teve a confirmação, né, porque foi apresentado o projeto de lei oficialmente, o projeto de alteração da lei, e nesse projeto consta ali a informação de que os pedidos continuarão sendo aceitos até que haja uma alteração de lei. Então essa notícia foi muito comemorada, já compartilhei com todos os nossos clientes de Golden Visa, ou seja, os clientes que protocolamos os pedidos a partir do dia 16 pode ficar tranquilos que esses pedidos serão aceitos. E se você tem interesse, né, estava interessado em protocolar ou não o pedido de Golden Visa, com essa informação você fica super tranquilo, então pode correr, né, acelerar o seu processo para protocolar o quanto antes, tá? Porque esse pedido será aceito. Ou seja, enquanto não tiver de fato uma alteração de lei, ou seja, passar pelo processo legislativo e ter assinatura e confirmação do presidente, nada é alterado. Ou seja, hoje é possível protocolar pedidos de Golden Visa, tá bom? Então, queria compartilhar com todos vocês. A notícia é excelente, né? Pra gente começar a semana aqui muito bem, tá? Então, uma excelente semana para todos. Quem ficar com dúvida, né? Quem quiser aprofundar essas questões, por favor, manda mensagem aqui pra gente, liga aqui no escritório. Vai ser um prazer falar com todos vocês, tá bom? Forte abraço e até breve.